Essa é uma gestação de 16 semanas. O neném está cefálico, a cabeça está para baixo, né? Olha a cabeça. Olha o útero, olha o colo do útero sendo para cá. Aqui está a nuca do neném. A boca do neném, queixo, as orelhas do neném tá ali, estão acompanhando uma gestação aqui de 16 semanas. Ele já tem 3 filhos, ela vai entrar na 4ª gestação. Essa aqui é do meu time, hein? Essa paciente aqui é do meu time. E ela vai descobrir aqui qual é o sexo do neném. Tá na quarta gravidez, ela tá ansiosa aqui. Esse é o mais novo? É o mais novo. Quantos anos tem? Tem, vai fazer um ano dia 20. Vai fazer um ano agora dia 20. E esse aqui já vai estar quase com uma. Não, tá com 17, 16 segundos. 16 segundos. E os demais, os outros meninos estão com quanto? Um tem 7 e um tem 4. 7, 4, agora um ano mais esse aqui. Mais esse. Muito bem. A paciente aqui, bota água. Papai tá apanhando aí? Mostra pro papai. Papai, é. Olha as perninhas dele, ó. Aqui, ó. Aqui tá a barriga, né? Aqui tá a coxa, perna e pé. Ele virou agora de barriga para cima. Tava de bruxo, agora já tá de barriga pra cima. As costas aqui, a bundinha aqui, a coxa, o atado da perna, o pé aqui. Aqui o cordão umbilical saindo aqui, tá vendo ali? Um braço indo pra cá assim, ó. E não aparece a cabeça pra cá. Tem uma perna. Aqui é tudo água. O osso ele aparece mais branquinho, né? Ó, tíbia, fíbula aqui, né? Aqui é o fêmur, usa a coluna, enfim, o osso parece um pouco mais branco. Já virou de barriga agora de novo, né? Ele tá toda hora mexendo, ó. Agora tem que bruxo de novo, usa a coluna. A cabeça. Barriga pra baixo, então pra cá direito. Esse aqui é o mão direito, ó, essa é a mão direita. Ombro, cotovelo, que é o úmero, radiuna e a mão direita aqui, ó. Aqui tem um joelho, uma perna direita aqui. E a mão esquerda tá pra cá, a mão esquerda aqui, ó. Ombro, cotovelo e a mão esquerda aqui, ó. A mão esquerda tá aqui. Ó, o coração, vamos ver como para. Muito bem. Frequência cardíaca está em 162, 162 batimentos por minuto. E aí, família, quem será que é, hein? Será que é homem ou será que é mulher? Olha os dois bracinhos ali, ó. Cadê os bracinhos? Ali, ó. Nós vimos as pernas bem, agora vamos ver os bracinhos também. Aqui tá o cotovelo, a mão, olha lá, a palma da mão ali. A posição das mãos? Quase batendo a palminha ali, né? As mãozinhas ali. Aqui a placenta, cotovelo e mão, cotovelo e mão. As duas pernas agora, por exemplo, aqui, ó. Joelho, tornozelo, pé. Joelho, tornozelo, pé. A cabeça. A
coluna vertebral. O coração tá batendo aqui, abaixo do coração tá o estômago. E aqui é a bexiga lá, onde tinha xixi. Xixi? É, xixi, aqui é a bexiga. Dentro faz xixi, velho. E aqui tá o estômago. Placenta. Cabeça. Atenção. O que será que é? O rim ali é a liga amniótica, né? Tá mexendo bastante. A coluna. Olha ele brincando dentro da barriga. É o seguinte, pessoal. Se gatinha ou se guri, o importante é que com o Dr. Silvio eu descobri. Atenção, vamos ver lá. Estamos vendo aqui a coluna vertebral, a espinha do nenê, um lado da cabeça, então para o outro lado que é a poupança. Atenção, atenção, vamos ver o que vai aparecer aqui. A perna, o pé, as coxas. Atenção, zoom. Zoom. Aqui está uma coxa, a nádega, a outra coxa, no meio, sexo bilal no meio das pernas aqui, ó. Sexo homem, ai. Sexo guri, sexo masculino. Papai é bom, hein? Faz bastante homem. Que beleza, hein? Sexo masculino, guri, guri. É isso aí, menino. Ó, vamos apagar o desenho aqui, ó, pra vocês verem como que aparece a genitália masculina ali, ó. Bilal no meio das pernas. Sexo homem, sexo masculino. Deus abençoe, né? Parabéns, parabéns. Parabéns, Miguel mesmo? Parabéns, parabéns. Obrigado pela companhia, pessoal. Vimos aqui, então ela tem 3 meninos, mais um menino, mais um homem. Eu falei outro dia para a paciente. Agora vai correndo agradar a sogra. Porque você vai ter 3 na hora. Parabéns, parabéns. Deus abençoe. Deus continue abençoando aí, hein? A vida de vocês aí. Até mais. Até a próxima transmissão, pessoal.